O pessoal aí está intensificando essas informações a respeito do bilhete único. Os passageiros, você já conversou um pouquinho, Camila, os passageiros já conseguiram entender ou ainda não? Ainda tem muita dúvida a respeito disso. Ainda tem muitas dúvidas ainda a respeito do bilhete único, que começou a valer em Goiânia e na região metropolitana no último sábado. Principalmente, a dúvida que eu mais ouço aqui, ô Nayara, é sobre a utilização do cartão fácil, né? Ele foi migrado de forma automática para o bilhete único. Muitas pessoas vendiam crédito para outras pessoas, então eles passavam várias vezes ali nos terminais e agora isso não é mais permitido, porque o bilhete único se tornou intransferível, né? Ele só pode ser utilizado pelo titular, porque ele te dá até 4 integrações de graça após a primeira validação, que você paga R$ 4,30. Então, as dúvidas mais frequentes que eu ouço aqui, a dúvida mais frequente que eu ouço aqui é relacionada a isso, fora as outras, de como utilizar, como calcular a melhor viagem, como que eu vou saber se lá no meu setor tem outro ponto no meio do caminho que permite com que eu não precise fazer essa integração nos terminais, que é o principal objetivo do bilhete único. E aí, a partir de hoje, a Rede Mob está fazendo essa orientação, intensificando essa orientação nos terminais e em vários pontos de ônibus. De que forma? Eles estão utilizando, são 24 funcionários da Rede Mob que estão ali, ó, vocês estão vendo uma plaquinha, o pessoal com uma plaquinha, uma mochilinha, a gente chama de pirulito, que falando, né, olha, posso ajudar? Inclusive está escrito, planeje melhor sua viagem, pergunte-me como. São pessoas, são funcionários da Rede Mob, são 24 atuando aqui hoje no Terminal da Bíblia. Eles estão com um tablet na mão porque eles vão auxiliando esses passageiros a como traçar melhor a viagem, tirando todas as dúvidas também com relação ao bilhete único. Sobre essa ação, eu converso agora com a Flávia Tilman, que é gerente do City Pass da Rede Mob Consórcio, para a gente explicar um pouco mais sobre o porquê que foi necessário chamar esse reforço, esses funcionários, para colocar, então, de fato, fim a essas dúvidas de tantos usuários que a gente escuta aqui. Bom dia para você, Flávia. Bom dia a todos. Então, o objetivo desses orientadores é ensinar os nossos clientes os benefícios do bilhete único, orientar como planejar melhor a sua viagem, planejar melhor a sua rota, utilizando o aplicativo SimRMTC e também distribuir folders explicativos. E aí eles abordam, né? A gente vê que eles têm um tablet ali, ou seja, eles instruem. A pessoa fala, ah, eu moro no Jardim Novo Mundo. Para eu não precisar passar por algum terminal, o que, que eu faço? Então eles calculam a rota ali para a pessoa, ensinam inclusive a mexer nesse aplicativo. O aplicativo, lembrando para o pessoal de casa, Nayara, que é o SimRMTC, ele tem um sistema de GPS, assim como o Waze, por exemplo, que você coloca o seu local de origem, o local de destino, para onde quer ir, ele dá ali todas as informações. Eles, então, fazem justamente essa orientação também com relação à tecnologia que pode ajudá-los. Exatamente. Como você bem falou, todos estão com tablets. Então, eles abordam os clientes e aí perguntam para o cliente qual que é seu destino, para onde que você vai. E através do aplicativo SimRMTC, eles orientam qual que é a melhor rota, o melhor trajeto para o cliente chegar ao destino final. Agora, qual é a avaliação que vocês fazem, já completando aí quase uma semana de validação do bilhete único? Vocês entendem que ainda há muitas dúvidas, é muito necessário esse trabalho. A gente percebeu que no sábado houve 12 mil validações e na última terça-feira já mais de 30 mil, né, 32 mil validações, ou seja, as pessoas estão realmente utilizando o bilhete único. A avaliação que nós fazemos ela é muito positiva. Então, houve um crescimento da utilização desde sábado para cá em mais de 100%. Então, as pessoas, de fato, elas estão aprendendo, né, como utilizar o novo benefício, como utilizar as integrações e planejar melhor a sua rota. Então, esse trabalho que a gente está fazendo durante todo o mês de abril é um reforço, né, e nós vamos estar passando por todos os terminais de integração, por todas as estações do Eixo Anhanguera e os pontos de embarque de maior fluxo para realmente reforçar toda essa orientação e tirar todas as dúvidas que ainda houverem em relação à utilização do bilhete único. Eu queria que você reforçasse justamente isso. É uma ação, ela não é concomitante, ou seja, ela não é ao mesmo tempo em todos os terminais, porque isso exigiria muito aí da Rede Mob, de funcionários. Mas então, cada dia vocês vão estar em um terminal e também em ponto de ônibus. Exatamente. Existe um cronograma que vai ser seguido ao longo do mês de abril, de forma que a gente passe por todos os terminais de integração, estações do Eixo Anhanguera e os pontos de ônibus com maior fluxo de passageiros.
Agora, Flávia, uma coisa que a gente também se questionou muito é por que que esse trabalho não foi feito antes da implementação do bilhete único, por exemplo? Bom, a divulgação do bilhete único, na verdade, é a responsabilidade do poder concedente, né? Isso aconteceu no final da semana passada e a gente entende que a partir de sábado, que quando iniciou a implantação, é que realmente a gente deveria estar mais perto do cliente para orientar ali corpo a corpo quais são os benefícios, como utilizar o aplicativo sem RMTC. Então, a gente entende que esse momento foi o momento, assim, da implantação que seria o ideal para que a gente fizesse todo esse trabalho. Só é reforçando então que essa ação vai acontecer durante todo esse mês de abril. Exatamente, até o final de abril nós teremos todos os orientadores dedicados a poder orientar os nossos clientes quanto à utilização do bilhete único e o aplicativo sem RMTC e tirar todas as dúvidas que ainda tiverem em relação a esse benefício. Chegando ao final do mês de abril, se vocês ainda sentirem que não houve tanto adesão, assim, ainda há dúvidas, vai ser feita uma nova estratégia como essa, por exemplo, de auxiliar ainda mais esses usuários do transporte coletivo? Sim, a ideia é que se faça um balanço, né, de toda essa implantação e se realmente houver a necessidade da continuidade, nós vamos rever. Te agradeço muito pelas suas informações e participação aqui ao vivo no Goiás no Ar. Então, essa ação continua, né, durante todo esse mês de abril, Nayara. Ela não acontece de forma simultânea em todos os terminais. Cada dia vai ser feito num ponto. Amanhã, por exemplo, vai estar no terminal Isidora, depois no Padre Pelágio. Aí tem toda uma sequência aí para que esses 24 funcionários da Rede Mob estejam aí nesses pontos estratégicos para auxiliar essas pessoas, Nayara. Tá certo, Camila. Obrigada pelas informações aí.